formato, né, bem bacana, em que cada área do Enem se transformou em um partido. Então, assim, existe o candidato de cada partido e os jovens vão escolher a melhor plataforma. Então, é nessa tarde que o nosso aulão vai funcionar nesses moldes, né, nos moldes de processo eleitoral, vai ter fake news, vai ter muita história divertida e, claro, muito conteúdo. A ideia é que a gente possa trazer um pouco dessa descontração casada com os conteúdos e as principais dicas para o jovem estar melhor para esse Enem. Tá, uma expectativa imensa, porque foi tudo uma surpresa quando eles chegam, quando eles projetam. Não digam nada a gente, só chegam a dizer os partidos e os conteúdos que vão ser dados. E a gente está numa expectativa imensa, esperando tudo que vai acontecer. Ano passado eu vim, foi muito massa, as dicas foram muito boas e espero que esse ano seja melhor que o ano passado. Dei muitas dicas e para os alunos que estudaram, vai precisar muito para passar o ano. Foi isso que abriu as portas para mim, foi isso que me ajudou a realizar o meu sonho, né, de trabalhar com a educação, de trabalhar com a juventude. Hoje eu sou professora graças ao Instituto, né, que despertou esse olhar para a educação e para o projeto social. Para a gente é super importante, esse é um jovem de escola pública, de periferia, que a gente imagina que esse jovem tem que ter a mesma oportunidade que qualquer jovem da sua idade tem ao disputar o vestibular. O aulão é um momento de descontração, de fazer uma revisão, de preparar de forma emocionalmente para que eles consigam chegar no vestibular de forma tranquila, revisando tudo que eles trabalharam durante o ano inteiro.